É o surf nosso de cada dia. Parece que o mar tá bem mal. Olha lá, tem muito vento. Pronto, mexido pra caramba. Mas parece que tem um triângulozinho aqui. Vou tentar pegar essa onda daqui, uma direita, e tem uma esquerdinha aqui também. Vamos nessa! Aqui, ó. E volta tipo um triângulo. Quem gosta também de triângulo, anda triângulo, deixa aqui embaixo que eu vou ficar curiosa pra saber. Mais um dia aí sozinha pra surfar, mas não tá muito legal não, mas eu quero ir pra água, quero surfar e não tem ninguém. E aí o que a gente faz? Se você tá aqui na situação que nem a minha, quer ir pra água, quer se divertir, mas não tem ninguém, né? No caso aqui, eu tentei ligar pra um amigo ou outro, ninguém quis vir comigo. Então o que que você faz? Lembrar sempre que essas situações não é pra quem tá começando, pra quem tiver começando a pegar onda. Tem até um vídeo aqui no canal, vou deixar, vai aparecer aqui no card de algum lado, ou então aqui embaixo na descrição, que é quem quiser começar a pegar onda aí do zero, sozinho. E essas dicas que eu vou dar agora, pra quem quiser ir surfar só, já são pra pessoas que já estão no nível iniciante pra intermediário. Então assim, primeira coisa, se não tem hipótese, não teve ninguém pra vir surfar com você, tenha sempre na cabeça um plano A, B e C, pra no caso de acontecer algum problema. Imagina perder a prancha ou perder o pé de pato. O que que eu faço ali pra sair do mar, né? Então, outra dica aí muito importante, e a galera às vezes tem uma dificuldade, é saber o seu nível, em que nível você tá, e saber o nível que tá o mar. Então, no caso aqui, essa praia aqui, galera, que eu tô agora, é uma praia que hoje, na condição que tá o mar, eu tenho plena confiança, por causa do meu nível, eu surfo ondas bem mais fortes do que tá agora. Então, a praia tá abaixo do meu nível, em termos de perigo, né? Então, é um ponto que a gente tem que ter essa noção de saber o meu nível e saber o nível do mar e fazer um balanço. E depois, a minha namorada, a minha gatinha, tá lá em cima, a Tati, tá no lugar de por cima, e ela tá me olhando surfar. Então, se acontecer algum problema e eu usar o plano A, B e C, também sabendo da condição do meu nível, nível do mar, a Tati vai estar lá em cima e ela tem plena aptidão pra me ajudar a sair do mar, ou então pra chamar ajuda. Então, é uma coisa aí que a gente nunca é legal fazer o reverso disso, né? E no mar sem conhecer o mar, sem conhecer o seu nível, sem conhecer o nível do mar, depois vim completamente só, e depois não ter plano nenhum, não ter lixo, não ter lixo de pé de pato, entrar na doida. Então isso nunca deve se fazer, tá bom? Então, sabendo disso, vamos nessa pra água. Aqui me dá um pouco de medo.
porque ela é tipo meio escura, né? Eu tento nem pensar muito nisso, porque senão começa a dar, vai ter aquela noia. Aí se tu olhar assim pra água, assim, começar a ficar viajando, ela vai meio escura. Tá por ali, ó. Tá aqui, viu? Corrente, ó, essa corrente que tem por aqui, ó, tá puxando lá pra dentro. Mas aí uma dica é que a corrente, ela é tipo um cogumelo, então ela puxa pra dentro, depois ela dispersa mais no fundo. Aí fica a dica aí quem cair numa corrente de retorno, num argueiro, manter a calma. A maioria dos afogamentos acontece aí justamente porque a galera fica agoniada, né? Manter a calma, focar na respiração e saber que ela vai te levar pra dentro, depois ela vai fazer como um cogumelo, então vai dispersar ali no fundo, manter a calma, viu? Importante. Acompanhada, muito melhor. Olha aqui, quem vem ali? Uhul.